I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Maybe I don't understand this. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu não estou suportando mais. Galera, estou de volta, trazendo mais um vídeo para o canal. E dessa vez, galera, tem esse jogo chamado Zelina The Forest, Zelina A Floresta, em português, né? Pra quem não manja, espera não. Caralho, o maluco é brabo! Mais uma vez estou gravando sem a facecam, porque para melhorar a gravação, enfim. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Para não ter que ficar parando para ver, para mexer nos botões e tais. Então eu vou até o último jogo, essa maratona do Zelina, vou jogar sem a facecam, para ficar mais fácil para vocês assistirem o vídeo, beleza? Você tá falando sério? Ih, rapaz. E eu não ter que ficar parando a gameplay. Bom, eu vou deixar o link do jogo aqui na descrição do vídeo, tá? Para quem quiser baixar. É claro! Eu vou deixar as minhas redes sociais, Facebook, Instagram e WhatsApp. E vou deixar também os canais dos meus parceiros aqui do YouTube, Juju Gamer e Iago Gamesplay, beleza? Que demais! Como sempre, sem mais delongas, vamos dar play aqui no game. Lembrando que a história do jogo é o seguinte: a gente tá na floresta e vai ter que coletar algumas coisas pra poder fugir. Como sempre, né? A história não muda. Não me diga! Bom, help, ajuda. Tá, hein? Tenta encontrar 7 chaves na escura floresta. Já avisei que vai dar merda isso. Beleza. Use a chave para abrir o caixão. Encontre o segredo por dentro. Tenta evitar a Zelina, se ela aparecer, vire-se. Boiola. Você deve tomar cuidado com a mãe Zelendrina. Ela está na floresta. Você olha pra ele e fala: você tá fudido, meu parceiro. Beleza. Meu Deus, vai ser tenso esse jogo. Não me diga. Vamos dar play aqui, sem mais alongas. Dificuldade, vamos no médio, né? É claro. Como sempre. Tá, eu ouvi rumores de que há algo assustador na floresta, não deu pra ler, foda, e começou. É mesmo, é? Beleza. Aqui tem um mapa. Porra, pelo amor de... Esquerda, direita, tá, beleza, vamos pra esquerda. Vamos pra esquerda que é sucesso. Mentira. Direito. É claro! Mas dessa vez vamos pra esse. Vamos pra esquerda. Já avisei que vai dar merda isso. Lembrando, galera, que eu não vou jogar. Até 20 minutos. Vou jogar. Muito antes disso, para o vídeo não ficar muito longo, né? Beleza. Eita porra! Caraca, que susto, velho! Caramba! Pra cá! Tem um chevette aqui, mano. Você tá falando sério? Vamos embora. Não! Tem nada aqui, velho. Fala, não me diga! Tá no mapa. Tá, tem uma casa ali. Tá vendo? Não, tem uma pedra chata.
Você parece burro! Ei, mas é burro! Encontrei uma. Tá, estamos indo pra direção certa. Encontramos uma chave. Eu quase morri de susto. Tem um caixote aqui. Caralho! Tá fechado. Que merda, hein? Deixa eu ver pra onde tem que ir. Tá, vamos pra cá. Que isso? Não sei. Eu ouvi um grito, mano. Sai daí! Como todo mundo sabe, jogo de floresta não é comigo. Que merda, hein? Sabia não? Tá, tem pra cá. Pro lado direito e pro lado esquerdo. Mano, eu tô ouvindo passos, velho. Que é aquilo, mano? Fudeu, entra aí. Se fudeu. Ah, não, mano, sai daqui. Olha o bicho vindo, moleque. Sai. Sai daqui. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Ai, Brandina. Fudeu, mano. Corre. Tô sendo perseguido pela vovó. Sai de novo, não, não, não. Calma. Ah, mano, como é que eu vou entrar ali, velho? Não sei. Cadê a vovózinha? Será que ela tá aqui? Não sei. Tu tá... Eu tô ferrado. É claro. Achei. Ai, tá porra. Sujo da merda, mano. Duas chaves. Caraca, que sujo. Mano, achei que eu pulei agora. Sujo do cão, velho. Sai aqui o caixão. Sai daí! Tudo fechado, mano. Caralho! Caraca, sai. Ai, vai, corre, corre. Mano, que jogo tenso. É verdade. Vamos olhar o mapa. Não. Tá, vamos pra cá. Tem uma casinha aqui. Que merda, hein? Sabia não? Vamos ver se tem alguma coisa aqui dentro ou fora. Já avisei que vai dar merda isso.
Caralho. Que é aquilo, mano? Sai daí! Gasolina. Que isso, velho? Olha. Que macabro. Caraca. Isso também é macabro. Que isso, mano? Pé de cabra. Pega. Peguei. O que eu faço com isso? Ai, caraca. Que isso, mano? Parece o Chuck. Porra. Que isso? Ah, tem que colocar assim, eu não sei assim. Você parece burro! Ei, mas é burro! O jogo tá tenso, velho. É verdade. Você é louco, velho. Vamos sair daqui. Bora! Deixa eu olhar no mapa. Tem aquela outra casa lá, beleza. Pra cá. Vê alguma coisa aqui. Meu Deus, vocês viram, né? Tá, vamos pra cá, vamos pra cá, vamos pra cá. Corre. Estamos fazendo progresso, mano. É, tá bom. Tá, tem nada. Mais uma chave, beleza. Acho que eu entendi, galera. Aí tem que pegar todas as chaves pra abrir aquele. Pra abrir aquele. Pra abrir aquele caixão, né? É claro! Beleza. Tá, é pra cá. Deixa eu ver aqui. Tá, é pra cá mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cara, jogo de terror na floresta é muito ruim, velho. Mesmo, é? Eu não gosto não, fico perdido. Beleza. Aqui eu faço o quê? Liguei o bagulho. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Ai, 3, 7, 9. Eu não entendi o que ele falou.
O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Ai, tu é isso aí. É, caraca, ui, caraca. I 379. Tá, tem pra cá agora. Tô perdido já, mano. Caralho! I 379. É 1, 3. Sério. Que isso? I 379. É 1, 3, 6 e 9. I 379. Seu sim, o quê? Caraca! Que isso, mano? Susto da porra. Eu não consegui, velho. Tudo pro lugar errado. Poxa, mano, que susto. Tá bom. Ai, 379, é assim. Nem macabro, mano. Olha só lá. Que isso? Deixa eu ver. Agora pra achar a casa vai ser um probleminha. Caralho! Vai ser um problemão, na verdade. Tá aqui, pá. Tem que ir pra cá. Essa casa é outra? Não sei. Eu não lembro. Puta merda, hein? Eu não lembro qual é a casa. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Essa aqui, né? É claro. É aqui, ó. É... Vai no... Y... 3... 7... 9... 9... Errou! É isso? Y... 3... 7... 7, né? 6, eu acho. 9. Y. 3. Ah, mano, eu não sei. 3, 7. É, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9. Acho que é isso, né? 9. Não acredito que eu não sei, mano. Não, você é burro, cara. Que loucura. 9. 2, 3. Y 3 7 9 1 3 7. 1 3 7 9. Eu tô errando aqui nesse. Não sei. Que merda, hein? Sabia não?
One, three, seven, nine. É isso, velho. O inglês é isso. Three, seven, nine. Ah, mano. Vai. White door. Uma hora depois. Two, three, four, five, six, seven. One, two. 2 horas depois. 7, 9. Galera, eu não sei, velho. Que merda, hein? Sabia não? Infelizmente. 1, 3, 7, que é 6, 9, que é 9. Não tá indo, velho. 1, 2, 3, 1. 3 horas depois. 2, 3, 1, 2, 3. Assim? É não. 1, 2, 7, 9. Ou é o contrário? 1000 anos depois. Vai. Acho que. 2, 7, 9. Não. Vai. 6. Não sei, galera. Ah, merda, porra! Vai! Tá muito difícil. Pô, cara, de novo! Sim. Why two three seven. Why two three seven. Why two three seven. Não é, mano. Ai, caraca. Pô. Galera, não sei, mano. Não sei mesmo. Não me diga. Sim. Galera, já deu tempo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like aí, comenta. Dá dica de jogos. E se não tiver inscrito no canal, se inscreve aí, beleza? Eu não consegui zerar o game, não consegui resolver aquele puzzle.
Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Mas enfim, é isso aí. Blazitão, valeu, falou, até. Até mais. Thank you.